Olá, queridos internautas, sejam muito bem-vindos ao Centro Espírita Jesus de Nazaré. E hoje nós estudaremos o Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 8, Bem-aventurados aqueles que têm puro coração. Instruções dos Espíritos, deixai vir a minhas criancinhas, no item 18. O Cristo disse, deixai vir a mim as criancinhas. Essas palavras, profundas em sua simplicidade, não implicavam o simples chamamento das crianças, mas o das almas que gravitam nos círculos inferiores, onde a infelicidade ignora a esperança. Jesus chamava a si a infância intelectual da criatura formada. Os fracos, os escravos, os viciosos. E ele nada podia ensinar à infância física, sujeita à matéria submetida ao jugo do instinto, e não pertencendo ainda à ordem superior da razão e da vontade, que se exercem em torno dela e por ela. Jesus queria que os homens viessem a ele com a confiança desses pequenos seres de passos vacilantes, cujo chamamento lhe conquistaria o coração das mulheres, que são todas mães, submetia assim as almas à sua terna e misteriosa autoridade. Ele foi o facho que ilumina as trevas, o clarim matinal que toca o despertar. Foi o iniciador do Espiritismo que deve, ao seu turno, chamar a si não as criancinhas, mas os homens de boa vontade. A ação viril está iniciada. Não se trata mais de crer instintivamente e de obedecer maquinalmente. É preciso que o homem siga a lei inteligente que lhe revela a sua universalidade. Meus bens amados, eis o tempo em que os erros explicados se tornarão verdades. Nós vos ensinaremos o sentido exato das parábolas e vos mostraremos a correlação poderosa ligando o que foi e o que é. Digo-vos, em verdade, a manifestação espírita alarga o horizonte. E eis seu enviado que vai resplandecer como o sol sob o cume nos montes. João, o Evangelista, Paris, 1863. E para o esclarecimento da leitura, nós contamos aqui com a presença dos nossos amigos e facilitadores, Shirley Milagre e Fabiano Capanema. Sejam bem-vindos e um excelente estudo a todos. Sejam todos bem-vindos, os internautas e aquelas pessoas que se encontram aqui presentes neste momento. Nós agradecemos a Deus pela oportunidade de estarmos mais uma vez reunidos, estudando o Evangelho de nosso querido Mestre Jesus. O tema de hoje, nós vamos ver que se trata das instruções dos Espíritos superiores, que no trabalho de compilação dos ensinamentos do Cristo e de codificação e apoio que deram na instauração de uma nova era para a humanidade, no momento em que surgiu, através de Allan Kardec, a doutrina espírita no século XIX, esses espíritos superiores reunidos nos trouxeram, então, luz e complementaram os ensinamentos de nosso querido Mestre Jesus. Na noite de hoje, nós, então, estaremos estudando o trecho do Evangelho a que o Cristo nos refere, falando sobre a necessidade de deixar vir a mim as criancinhas. E para iniciarmos os nossos estudos desta noite, nós pediremos então que a Shirley possa
fazer as suas interpretações e complementações do texto do item 18 do Evangelho segundo o Espiritismo. Tudo bem, né, Fabiana? É uma grande alegria aos amigos internautas, a todos que estão aqui presentes, nós estarmos aqui mais uma vez, unindo os nossos corações para compreendermos o Evangelho de Jesus, que é essa bênção sagrada, né? Essa revelação em nossas vidas, que nos traz o consolo, que nos traz o acolhimento, que nos traz, sobretudo, a esperança de dias melhores. E o capítulo Bem-aventurados aqueles que têm puro coração, nesse item 18, o Espírito de João, o evangelista, né, que deu essa mensagem em Paris, 1863, ele vem fazer referência às palavras de Jesus, que está no início do capítulo, né? Jesus disse: deixai vir a minhas criancinhas e não as impeçais, porque o reino dos céus é para aqueles que se lhes assemelham. Né? E então João vem comentar essas palavras de Jesus. E dentro dos comentários, é importante salientar que João nos alerta que quando Jesus se refere às criancinhas, ele na verdade não está dizendo que toda criança vai direto para o reino dos céus. Porque nós sabemos, dentro da doutrina espírita, né, que as criancinhas, elas, na verdade, têm espíritos já antigos, né? As consciências, os espíritos que animam o corpo de uma criança, é um espírito que já teve a sua história anterior, né? Já traçou a sua história em vidas anteriores. Então, não é nenhum espírito é criado junto com o corpo, né? Nenhum espírito é criado junto com o corpo. Os espíritos, na verdade, eles originam do princípio inteligente do universo, e esse princípio inteligente ele vai sofrer a sua evolução histórica para se tornar espírito, né? Então, antes de ser espírito, é princípio inteligente. E ao se tornar espírito, que é quando essa consciência, essa crisálida de consciência, como diz Emmanuel e André Luiz, consegue exercitar as suas escolhas, exercitar o seu livre-arbítrio, a partir daí ele se torna espírito, né? E então ele segue a sua trajetória evolutiva, né? Então, o espírito que anima o corpo de uma criança não é um espírito criado na hora. Portanto, é um espírito que tem uma história, é um espírito que tem os seus acertos e também tem os seus erros. Tem as suas virtudes e também tem os seus vícios, né? Então, nós temos que tirar o espírito da letra. Na verdade, o próprio Cristo deixou isso bem claro. É para aqueles que se assemelham a crianças, né? Porque o estágio infantil na vida do ser humano representa uma terra fértil, né? De uma mente ávida de aprendizado e ainda sem conhecimentos, né? Sem, muitas vezes, uma capacidade de discernimento, de julgamento das coisas, né? Então, a criança, o estágio infantil, ele nada mais é que um símbolo, né? O símbolo da simplicidade, da curiosidade e, sobretudo, da capacidade de absorver conhecimentos, entendimentos novos, né? Isso simboliza a infância, né? E quando Jesus diz que nós devemos nos assemelhar as crianças, é exatamente de nós cultivarmos em nós essas características da infância, da simplicidade, da avidez por conhecimentos novos, né? E, sobretudo, da capacidade de confiar
naquela criatura que lhe está em condição melhor, né, do que ela própria. Porque a criança, ela confia plenamente no adulto que cuida dela. Confia na mãe, confia no pai, com absoluta certeza que vai ser protegida, né? Que o pai, a mãe não vão lhe causar nenhum tipo de sofrimento, né? E nós, enquanto espíritos, nós temos que nos comportar também desta forma. Ver o nosso pai, né, e ver o próprio Cristo como aqueles que nos protegem, nos querem bem e nos querem ensinar uma série de coisas. Então, nós precisamos desenvolver a fé, sobretudo, a fé na providência divina. Ter esse entendimento que Deus é nosso pai, ele é poder, mas ele é misericórdia e generosidade, né? Então, na realidade, a doutrina espírita, ela torna mais claro para aquele que lê o Evangelho a mensagem do Cristo, clareia melhor isso, né? E quando ela clareia, a doutrina espírita alarga os horizontes para que nós, enquanto crianças, na nossa infância espiritual e necessitadas de aprender um pouco mais sobre a lei do amor e saber viver de acordo com ela, nós possamos, então, absorver melhor o conhecimento evangélico que traz para nós, seres humanos aqui do planeta Terra, essa lei de amor de uma maneira mais fácil da gente compreender, né? Na verdade, o Evangelho, ele foi feito como se fossem várias fábulas, né? Mas a gente dá o nome de parábolas, para exatamente ser extraído o ensinamento em qualquer momento da humanidade, né? Então, nesse momento, a doutrina espírita vem exatamente para tornar compreensível essas palavras deixadas por Jesus. Não é isso, Fabiano? Muito bem. Complementando o raciocínio da Shirley e observando alguns trechos aqui do Evangelho segundo o Espiritismo, a gente nota que, igual você falou, Shirley, da infância intelectual da criatura e que o Espírito também, comunicante, João Evangelista, Paris, 1863, ele nos fala da nossa condição de espíritos imortais, que estamos num estágio evolutivo, numa trajetória, cada um de nós galgando o seu caminho, nenhum de nós percorreu a mesma trajetória no passado, em existências anteriores. Então, nós fomos avançando entre decisões menos felizes, decisões acertadas, e fomos crescendo enquanto indivíduos, enquanto espíritos imortais, até recebermos novamente uma nova oportunidade de reencarnação, de termos passado, inclusive, pelo estágio infantil na atual existência. Então, nós estamos, a todo momento, moldando a nossa personalidade. E a figura da criança, dos nossos filhos, que são espíritos também, espíritos multimilenares, que, inclusive, podem estar no nosso lar, tendo uma bagagem superior à nossa em termos intelecto-morais. Mas por que somos reunidos novamente na carne? Para que a gente possa dar curso à lei de progresso, preconizada por Allan Kardec na codificação da doutrina, e para que a gente possa entender os ensinamentos do Cristo. Porque o Cristo, ele é esse nosso irmão maior. É um espírito puro que muito avançou já na senda evolutiva e nos tutela na atual existência. E ele quer que a gente possa interpretar os seus ensinamentos que ele trouxe quando esteve conosco encarnado, trazendo essa boa nova, trazendo essa informação de que nós somos esses seres. E ele foi o iniciador do Espiritismo. Ao esclarecer para a humanidade, de 2000 e poucos anos atrás, que nós não somos somente matéria. Nós somos seres que irão
ressurgir fora da matéria e, logo em seguida, entraremos novamente na matéria mais densa, sempre dando curso a essa lei de progresso. Nascer, viver, renascer, progredir sempre. É necessário, porque nós não evoluímos somente vivendo na pátria espiritual. Nós temos experiências na matéria mais densa que são necessárias. A paternidade, a maternidade, passar pela fase infantil, todos esses processos são necessários. E a criancinha, como a Shirley muito bem colocou, ela simboliza essa simplicidade, esse ser que confia naqueles que estão recebendo, né, que, os seus pais. É óbvio que a gente tem a espiritualidade amiga, sempre nos influenciando, nos inspirando no bem. Nós temos uma humanidade, tanto encarnada quanto desencarnada, vivendo no mundo e no planeta Terra, muito heterogênea. Nós vamos ter pais que são extremamente zelosos, mas nós temos pais que também ainda desconhecem, são esses seres ainda muito infantis na escala evolutiva, que muitas vezes recebem as crianças, tendo ali uma oportunidade de refazer, de redimir um processo de reparação de desafetos do passado, e são omissos. Então, a gente vai encontrar N possibilidades de reuniões de células familiares em que são ali, novamente, se encontram novamente, afetos e desafetos do passado. Então, nós temos essa oportunidade, graças à doutrina espírita, de ampliar o nosso entendimento do que o Cristo quis nos dizer sobre essa frase, deixai vir a minhas criancinhas. É sempre dando curso a esse evangelho, esses ensinamentos que ele nos trouxe, para que a gente possa também associar o entendimento que a doutrina espírita nos traz, das questões científicas, inclusive, filosóficas, e não mais somente evangélicas. É importante que a gente possa trazer para nós, reforçar toda a concepção religiosa que nós temos de religação da criatura com o Criador, mas que a gente possa ampliar também, graças à doutrina espírita, esse entendimento das bases da própria doutrina, de que nós somos espíritos imortais, que nós passaremos pelas pluralidades das existências, ora encarnados, ora desencarnados, que tem a pluralidade dos mundos habitados. Nós, então, passamos pelo estágio infantil neste mundo, mas e as outras humanidades que habitam outros mundos inferiores e superiores à Terra? Observam que tem uma relatividade na questão também da fase infantil. Nos mundos mais avançados de regeneração, a fase infantil ela é mais exígua, é um período menor, porque ali os espíritos já estão mais avançados intelecto-moralmente. Então, a fase infantil em mundos assim, de regeneração, inclusive a Terra está transitando para chegar dentro de algumas décadas num estágio mais avançado de mundo de regeneração, mas é tudo relacionado com a humanidade que ali habita. Então, nós somos ainda, estamos vivendo num mundo de expiação e provas, em transição para o mundo de regeneração, e estamos ampliando os nossos entendimentos graças a esse grande iniciador evangélico, esse grande mestre que é o Cristo, que inclusive já nos trouxe todo esse conhecimento de que somos imortais, somos espíritos e temos um pai amoroso que tutela todos nós dentro das suas leis universais. Então, outro trecho que eu achei interessante relatar, né, diz respeito a essa ordem superior de razão e de vontade que o Espírito Superior nos relata aqui nesse trecho do Evangelho. Razão, ampliando a nossa razão, a nossa inteligência, buscando no compêndio de conhecimento já disponível para a humanidade de hoje, ampliar os nossos entendimentos, mas também ter aquela vontade ativa de buscar o nosso aperfeiçoamento. Seja passando por qual fase que nós estejamos passando na nossa atual existência. Infantil, pré-adolescência, adolescência, adulto, uma fase mais madura, que seria a fase em que eu, por exemplo, me considero atualmente. Então, e chegando até a fase da terceira idade. Todas essas fases, para o espírito reencarnado, são importantes, são experiências muito proveitosas se a gente
tiver a vontade de utilizar isso para o nosso próprio benefício, para o nosso enriquecimento individual, enquanto espírito imortal. Então, a vontade ativa ao absorver conhecimento e buscar a sua autotransformação. Essa que deve ser a verdadeira meta de todos nós, interpretar o Evangelho do Cristo, interpretar os ensinamentos da doutrina espírita, e Jesus é esse espírito de verdade, coordenador de todo esse grupo de espíritos superiores que, em dado momento, nos considerou maduros para trazer, então, essa codificação da doutrina espírita, se utilizando dos seus prepostos, para que a gente agora possa ter essa vontade de realmente buscar o nosso progresso e a nossa evolução espiritual. Então, a gente tem mais algumas abordagens a serem feitas, mas eu não vou avançar muito para também não tomar muito... Né, assim, às vezes, a Sheila gostaria de fazer outras considerações que eu acabo falando também, né, Sheila? Então, Fabiano, você disse uma coisa muito interessante aí, é a respeito da infância física, né? E quando você refere à infância física, o tempo da infância física, quanto a, no nossa condição de planeta de provas e expiações, nós temos um período relativamente longo, né, de infância física. E por que isso, né? Você bem colocou, é muito interessante, porque a infância física é o período de maior aprendizado para o espírito, no sentido de se colocar conceitos novos, de fazer novas construções psicológicas, né? Que vão ser o sustento dessa consciência quando as tendências comportamentais do passado e as emoções que perfazem a memória, né, que está guardada lá no inconsciente, começa a aflorar ali por volta da adolescência, né, onde começam a vir as tendências do espírito, as tendências anteriores, né, as inclinações. Então, toda a formação psicológica construída nesta vida vai dar a essa consciência a condição de resistir às inclinações viciosas, né? E é óbvio que quanto mais atrasado, vamos dizer assim, quanto mais pueril e quanto mais envolvido nos vícios morais são os espíritos, a tendência da infância é ser prolongada para que o espírito realmente tenha construções sólidas, para que ele possa, então, no vigir da sua maturidade, ele consiga fazer escolhas melhores do que fez em vidas anteriores, né? E fazer uma história diferente. Então, nos mundos mais evoluídos, a necessidade dessa infância longa de construções novas, ela é menor, porque o espírito, como ele já está avançado moralmente, na realidade, a infância é um estágio pequeno em que você vai acrescentar algumas coisas relativas à cultura daquela época em que ele está reencarnando, muitas vezes, né? Porque ele já traz uma bagagem evolutiva suficiente para fazer as suas boas escolhas, né? Isso eu estou me referindo aos mundos mais evoluídos. Mas aqui, em reportando novamente a mensagem, eu gostaria de salientar aqui um destaque que João fala, quando ele diz assim: eis o tempo em que os erros explicados se tornarão verdades, né? Olha que interessante. Erros, né? Os erros explicados se tornarão verdades, né? Erros de quê? Daquilo que foi dito no Evangelho. Quantos de nós lê o Evangelho, escuta o Evangelho e acha coisas absurdas ali? Por exemplo, se o teu olho é motivo de escândalo, arrancai-o e lançai-o para fora de si. É melhor que entre na vida cego, né, do que o olho seja a sua perdição.
Então, se você for olhar o Evangelho ao pé da letra, como está descrito, como foi escrito, como foi traduzido, né, a impressão que se tem é que Jesus acha que nós temos que, na medida que eu exercito a cobiça através da minha visão, da minha forma de olhar, né, o meu olho é motivo de escândalo. Então, que eu deveria simplesmente arrancá-lo. Né? E isso é um exagero e, pela lógica, pelo bom senso, na verdade, é um contrassenso, né? De você se automutilar, né? Em virtude de uma dificuldade moral que você tem. E não é essa a proposta do Evangelho. E é por isso que a doutrina espírita, ela ganha um horizonte mais amplo, porque ela faz com que nós compreendamos, né, que a reencarnação, a lei de causa e efeito, explica muito bem essa passagem de se teu olho é motivo de escândalo, arrancai-o. Nós temos várias situações relatadas nos livros de André Luiz, onde as propostas reencarnatórias elas acabam atendendo a isso. Né? Atendendo ao arrancar o seu olho, no sentido de você, muitas vezes, numa etapa reencarnatória, quando você planeja a sua reencarnação, você pode solicitar às instâncias superiores que lhe seja dado determinadas debilidades físicas, dificuldades, né? Deficiências, para que você não perca a sua nova reencarnação através de comportamentos repetitivos que você teve no passado. Né? Então, você muitas vezes pede para vir cego, você pode pedir para vir com alguma deficiência qualquer. Eu estou exemplificando aqui essa passagem do Evangelho só para demonstrar que a doutrina espírita, na verdade, vem para esclarecer e aquilo que parece errado, na verdade, se torna claro e se torna lei e se torna verdade. Né? Essa é a função da doutrina espírita, é fazer com que a criatura compreenda o Evangelho, não de forma mística, não porque veio de uma pessoa mística, considerada mística, mas porque ele traz ali no seu cerne uma série de leis que são leis universais e que precisam ser, na verdade, interpretadas com o auxílio da ciência e com o esclarecimento da espiritualidade. Porque, se não fosse a mensagem da espiritualidade traduzindo o Evangelho para a gente, certamente que nós ainda estaríamos no princípio da nossa infância espiritual, ainda, né? Ainda, vamos dizer, bastante atrasados na compreensão da lei do amor. Então, é preciso a gente entender que, quando nós vamos procurar a doutrina espírita, a maioria de nós procura a doutrina espírita pela dor, não é pelo amor, né? Mas, à medida em que nós estudamos a doutrina e, principalmente, as obras kardecianas, que são a base da compreensão da doutrina espírita, que é o fundamento da doutrina espírita, aí nós estaremos dentro da doutrina espírita, certamente, pelo amor. Né? Nós ficamos pelo amor. Né? Às vezes, a gente chega pela dor, mas a gente fica pelo amor. Né? Pelo tanto que o esclarecimento nos tornam espíritos diferentes daqueles que éramos na última vida que nós tivemos aqui. Não é isso, Fabiano? Uma palavra-chave que eu prestei atenção, que a Shirley comentou, é o esclarecimento. Aqui olha esse outro trecho aqui do Evangelho. Não se trata mais de crer instintivamente e de obedecer maquinalmente. Quer dizer, então, nós tivemos na história da humanidade fases em que todos nós, como espíritos imortais, vivenciamos. Nós não somos só dessa geração, nós passamos por várias gerações já, em reencarnações anteriores. Então, nós fomos amadurecendo. Se no passado
a humanidade tinha uma concepção, hoje nós temos outra. E nós todos contribuímos na Seara do Cristo para ampliar. Mas, efetivamente, o Cristo, como governador espiritual deste planeta e amparando a humanidade que habita este mundo, ele sempre enviou os seus prepostos em toda a história da humanidade. Nós podemos falar aí, desde que deixamos as cavernas, de 11 mil anos para cá, em que se inaugurou uma nova era, uma nova fase de mundo primitivo para um mundo de expiação e provas, esses enviados foram sendo trazidos pelo Cristo para esclarecimento. Então, foi todo um processo de maturidade que vivemos enquanto humanidade terrestre até chegarmos ao ponto que nos encontramos. Hoje, a doutrina, por exemplo, ela pode nos falar sobre a questão das criancinhas, dessa fase infantil, com muita ampliação de esclarecimento e entendimento. Então, por exemplo, a doutora Shirley é pediatra. Ela lida com crianças e ela também professa, né, a doutrina espírita como algo que ela ama e gosta de estudar e também trabalha, atua na divulgação. Mas observemos, o que é a criança? A criança é esse ser que outrora estava na pátria espiritual, recebe uma oportunidade do Cristo e de seus prepostos para uma nova existência, prepara-se, então, o projeto reencarnatório para este ser reencarnante, essa nova oportunidade, tem todo um planejamento. Então, olha a doutrina espírita esclarecendo a gente. Então, nossa necessidade de reencarnantes, a espiritualidade amiga que coordena e prepara todo um projeto reencarnatório com o nosso consentimento, concordamos, entramos numa fase preparatória de pré-reencarnação em que é necessário que os nossos futuros pais deem a sua anuência para nos receber enquanto filhos. Logo em seguida, a espiritualidade, na antevéspera, já começa um processo de restringimento perispiritual do espírito reencarnante. Quando os pais têm uma relação sexual e há uma fecundação, essa espiritualidade encarregada de promover, então, aquele enlace do reencarnante eletromagneticamente no útero materno, vai, então, atuar no perispírito, fazendo um restringimento perispiritual, uma miniaturização. Então, aí já começa o processo do esquecimento. Então, nós nascemos, né, vamos imprimir na multiplicação celular todas as nossas necessidades, igual a Shirley falou, às vezes nós nascemos com deficiências congênitas. Ah, tá, isso aqui, então, filosoficamente, Deus foi injusto porque um irmão nasce perfeito e o outro não? Não, são as necessidades do espírito reencarnante. A genética dos pais e o automatismo nas necessidades daquele que vai reencarnar, então, atuando nessa multiplicação, nessa divisão celular. Então, nós nascemos e por que nascemos com o cérebro pequeno? Porque é uma necessidade da natureza dos filhotes, dos homens, nascerem de suas mães. Não poderíamos nascer adultos, nem com a cabeça muito grande, é necessário que seja pequeno e que tenha toda uma flexibilidade craniana para que a gente possa passar, né, nascer da mãe. Então, toda essa condição leva a uma necessidade de, então, o espírito, que é imortal, que tem uma mente já com toda uma bagagem no seu subconsciente gravado, ele recebe um novo cérebro. E esse novo cérebro é um HD zerado. Hoje nem se fala mais em HD, fala em SSD. Então, esse espírito que tem uma experiência multimilenar recebe um novo órgão, um novo cérebro, e daí nós não nos lembrarmos, além da necessidade de passar pela fase infantil, nós não nos lembrarmos do pretérito, porque é necessário o esquecimento. O esquecimento é uma bênção. E, igual a Shirley muito bem colocou, essa fase infantil em que as crianças, nós todos que passamos por ela, fomos como que argilas moldáveis para que os nossos pais pudessem aparar as arestas das nossas más tendências, mas que, independentemente disso, a Shirley até colocou que
eclode, porque está no subconsciente do ser todas as suas más tendências, que elas vão eclodir e é necessário, porque aí sim os pais têm a oportunidade de observar essas más tendências e, no processo educacional, tentar melhorar a personalidade daquele ser que eles estão recebendo. Então, é só para a gente falar, reforçar aqui essa questão que o Cristo menciona das criancinhas. Intelectualmente, em termos espirituais, a bagagem desses seres, de todos nós que somos ainda imaturos espiritualmente, recebemos dele o amparo, ele nos recebe, deixe esses espíritos ainda imaturos vir até mim, que eu vou ampará-los, que eu vou ajudá-los através de meus prepostos, através dos meus ensinamentos, tanto que ele havia prometido, mesmo antes, que estaria conosco, né? Os exilados de outros mundos que vieram aqui contribuir para o avanço intelectual dessa humanidade, foram recebidos pelo Cristo na pátria espiritual e receberam dele a promessa de que ele viria ter conosco pessoalmente para nos trazer o seu evangelho. Então, foi um grande acontecimento para a humanidade o Cristo ter nascido e nos ter legado o seu evangelho. O que nós precisamos fazer agora? Ter a vontade de colocar tudo isso em prática na busca pelo aperfeiçoamento e para que a gente possa, então, mesmo adulto, burilar essas nossas más tendências, ter essa força, essa percepção, esse esclarecimento de que não há outro objetivo maior de nossas existências a não ser esse, buscar o nosso avanço intelecto-moral. Então, a gente gostaria de agradecer a oportunidade de estarmos aqui mais uma vez com vocês, participando desse estudo, estudando a doutrina espírita, que ela é consoladora, esclarecedora, mas de nada vale todo esse conhecimento se nós não buscarmos, então, esse nosso aperfeiçoamento. Eu gostaria de agradecer a oportunidade a Deus, a todos vocês que estão aqui participando conosco e passar para a Sheila para ela poder fazer as suas considerações finais. Bom, eu acho que a gente conseguiu, pelo menos dentro das nossas limitações, né, pontuar aquilo que tem essa relevância para a gente. Sempre lembrar que nós precisamos ser como um cérebro infantil, ávido por novos ensinamentos, né? Nós precisamos ter abertura, né, para as verdades divinas, para que elas entrem e façam raízes dentro de nós. E a partir daí, elas produzam frutos através da nossa movimentação e também através do nosso pensamento, porque o pensamento é vida, o pensamento é força, o pensamento gera obras. Então, nós precisamos não só através das atitudes, mas também através do pensamento, sempre lembrando que a vida espiritual é movida pelo pensamento, né? Diferente da matéria, né? Então, é muito importante trabalhar também essa questão da disciplina do pensamento. Eu agradeço a vocês a oportunidade e sempre pedindo a Jesus que tenha paciência conosco e continue insistindo, né, na nossa educação. Então, um grande abraço.